Oi, meu nome é Max e eu faço mestrado em imagem e som na UFSCar. Sou orientado pela professora Fábio Cesarino Costa. O tema do meu projeto é como as classes são representadas dentro das comédias da Globo Filmes, especialmente o que foi chamado de nova classe média. Bom, eu escolhi esse tema porque eu vi que essas comédias da Globo Filmes sempre figuravam a lista, né, de filmes com maior bilheteria até 2019 pela Ancine, né? Então, eu queria estudar um assunto que chegasse a muitas pessoas, né, filmes vistos por milhões, milhares de brasileiros. Dentro disso, também me surgiu um fascínio assim pelas comédias, porque o humor, né, ele tem o poder de encobrir o que está falando ou levar, escancarar o que está falando, né? Então, você pode falar coisas horríveis e passar despercebido pelo humor, ou falar coisas incríveis e isso ser escancarado, jogar na cara da pessoa através da ironia, enfim. Então, esses foram os motivos assim que eu escolhi as comédias, né? Já a questão de classe vem de um entendimento, né, da cultura como uma questão concreta, material, né, que permeia a vida das pessoas, as suas sociabilidades, né? E dentro disso, fazer uma análise da cultura não é fazer uma análise estritamente formalista ou estritamente conteudista. É você fazer uma análise dialética entre forma e conteúdo, entre externo e interno, e que na verdade essas dualidades elas não existem, né? Pelo menos na minha visão. E dentro disso, né, essa classe, nessa nova classe média no Brasil, estava passando por um período, né, de crise, né? Os filmes que eu analiso são entre 2015 e 2018. Então essa crise que perdura desde essa época. E essa classe está com receio do que vem pela frente. E aí a ideia é ver como nesses filmes essa classe está representada, quais as expectativas dessa classe, o que elas estão passando, quais os problemas colocados e como elas são vistas pelos produtores, pelos cineastas e que vai chegar a milhões de brasileiros. Eu comecei a minha pesquisa há pouco tempo, então não tenho muitos dados, mas o que dá para dizer é que existe uma nova roupagem, né, na representação da classe trabalhadora pela Globo Filmes. Você tem, por exemplo, a questão da malandragem, uma ferramenta discursiva muito utilizada para representar as classes no Brasil, desde Memória do Sargento de Milícia, por exemplo. Mas que ganha uma nova roupagem, né, no na Globo Filmes. Por exemplo, em Os Farofeiros, o malandro da história, na verdade, quer só manter o emprego, enquanto em outras épocas, na ditadura, por exemplo, a malandragem era uma forma de subversão ao sistema, à ditadura que estava colocada. Então, é lógico, isso são análises preliminares, né, mas que a minha intenção, óbvio, é aprofundar nesses estudos e trazer uma pesquisa nova, recente, sobre as comédias com análise dialética e materialista da cultura. É isso, muito obrigado ao Lab pela oportunidade.